Mais um vídeo do nosso canal, o Bike Vlog. Quem é novo no canal já vai se inscrevendo e deixando seu like. Vamos aqui no trilho. Vamos descer um pouquinho mais direto aqui, até chegar no ponto. Vamos entrando aqui nesse mato aqui, um pouco difícil de ir. E esse é mais um vídeo Bike Vlog nosso, né? Estamos mandando mais um aqui. Todo domingo, às 6 horas, lançamos vídeos novos. Então, mais uma vez, pessoal, quem é novo já vai se inscrevendo e deixando seu like. Esse vídeo também vai especialmente para o meu colega, Pedrão. Alcançar meus colegas ali agora, né, mano? Vamos continuando. Vamos dar uma viadinha aqui. Vamos entrar nesse trilho sonoro. Vai, Guilherme, as vacas. Mais uma vez os meninos já vai descendo poeira aqui pra nós. Caça não. E esse é mais um final do vídeo Bike Vlog. Já vai se inscrevendo e deixando seu like. Falou, mano.